para se defender. Selecione o seu herói. Minha habilidade suprema está carregando. Agora você está no ápice da sua performance. Tudo agradeço. Obrigada. Meu. Obrigada. Compreendo. Minha habilidade suprema está carregando. Minha habilidade suprema está carregando. Vou tentar acalmar ele enquanto posso. Olá. Olá. Obrigada. Obrigada. Os adversários atacarão em 30 Obrigada. Segundos. Isso vai nos proteger. Obrigada. Agradeço. Alinhando Obrigada. O sistema defensivo. Obrigada. Agradeço. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Cheia de potencial. Minha habilidade suprema está carregando. Vou proteger os comerciantes. Necessito de cura. Você tem uma gratidão. Juntos. Nossos destinos. Obrigada. Comecemos. Juntem-se a mim. Obrigado, Preciso camarada. De cura. Entendido. Tornaram dos mortos. Da luz à matéria. Estou passando. Agrupem-se aqui. Teletransportação. Formação. Nosso caminho será rápido. Armadura. Quem quer armadura? Torre de sentinela instalada. Heróis nunca morrem. A marca do dragão. Estou pronto. Alinhando. Meu teletransportador está online. Isso! Meu teletransportador está online. Saudações. Criando barreiras. Atrás de droga. Você tem minha gratidão. Entendido. Você tem minha gratidão. Vou nos proteger por você. Melhor Deixa. Eu seguirei meu caminho. Obrigado. Projeção.
pequeno lapso. Objetivo perdido. Novo ponto de defesa. Objetivo B. Olá. Minhas defesas foram... Praticar! Soldas. Inimigo avistado! Eu vejo. Ainda não acabou. Está além. Sentinela ativada. Ei, eu não me seguro nisso! Droga! Quem quer a armadura? Juntem-se! Saudações. Obrigado. Intruso detectado. Ordem. Obrigada. Minha torre está sob ataque! Dá luz a uma torre. A batalha continua! Obrigada. Cuidado atrás de você! Quem quer a armadura? Eu seguirei o meu caminho. Cresce. Torre de sentinela instalada. Seguirei o meu caminho. Minha torre foi destruída. Para que lutar contra o seu destino?
Meu gerador de escudos está sob ataque. Meu gerador de escudos foi destruído. Alô, obrigada. Torre online. Faltam 60 segundos. Pode pra nerfar, noob. A batalha de heróis nunca morre. Vou botar uma coisinha mais adequada. Da luz à matéria. Olá! Tudo vai esquentar. Isso vai nos proteger. Deixa. Obrigada. Faltam 30 segundos. Saudações. O tempo está acabando! Ataquem com tudo! Sistema defensivo. Vitória. Namaste. Jogada da partida.